Isso aqui é muito diferente daquele outro GMT que eu tinha. Eu tô apanhando com ele, mas vou aprender. Pegar manha. É diferente do outro. Olha aí, ó. Outro pedacinho de ouro. Tá dando de ver amanhã, hein? Tá. Bem miudinho, mas tá. Né? Uhum. Ele tá sujo. Bem miudinho. Opa! Quebrou. É um pedacinho de ouro cravado no mocororô aí, ó. Quebrou, ó. É ouro. Cadê o vidrinho?